2030, 10 milhões de pessoas irão morrer por conta do tabaco. Pensando nesses números e em lembrança ao Dia Mundial Sem Tabaco, especialistas do Grupo IMNI se reuniram em uma ação de combate ao tabagismo no auditório da Unidade 1 do Hospital Doutor Beda, em Campos. Uma palestra com o tema O Tabaco e as Doenças Pulmonares foi ministrada pela pneumologista do Núcleo do Tórax do Oncobeda. A gente tem uma arrecadação muito grande de imposto em relação ao cigarro, então é uma fonte de renda importante. Isso dificulta o combate ao tabagismo e a gente está tentando políticas e associações de sociedade de especialidades para ver se a gente consegue diminuir as leis, assim, interferir nas leis para que a gente não tenha tanto consumo de cigarro e tanta produção de cigarro. De acordo com o Instituto Nacional do Câncer, o INCA, dados do ano passado apontaram que 428 pessoas morreram por dia no Brasil por causa do tabagismo. Uma pesquisa revelou ainda que 6 em cada 10 pacientes que fumam vão morrer por conta do cigarro. O prejuízo desse hábito à saúde foi apresentado por especialistas durante o evento. A gente sabe que o tabagismo ele mata não só pela parte pulmonar, né, não é só o pulmão que é o órgão mais acometido, muito pelo contrário. O coração e os outros sistemas também são afetados pelo tabaco. E o tabagismo é uma morte, a causa de morte evitável, onde a gente pode conseguir, né, a principal causa de morte evitável no mundo. Na discussão foram apresentados também índices de experimentação e dependência do tabaco entre os adolescentes que tiveram um aumento. 56% dos estudantes de mundo inteiro, na faixa etária de 13 a 15 anos de idade, fumam cigarro regularmente. No Brasil, 80% dos fumantes começam antes de 19 anos, 20% o fizeram antes dos 15 anos. O oncologista Dr. André Porto cita alguns tipos de câncer causados pelo tabagismo. É um fator de risco para inúmeros cânceres, né? Então, desde câncer de bexiga, câncer de pulmão, câncer de cabeça e pescoço, e aí entra o câncer de boca, de laringe. Então, isso tudo são fatores de risco para um câncer que, de certa forma, vem crescendo no nosso país. Principalmente o câncer de pulmão, né? Hoje em dia, o câncer de pulmão é o câncer que mais mata no mundo, né? Aqui no nosso município, isso não é diferente. Câncer de pulmão está liderando a estatística em relação a não só a incidência, né, do ponto de vista de tumores agressivos, como de letalidade. Então é um tumor que, na grande maioria das vezes, a gente já faz o diagnóstico de maneira avançada, né, e na maioria das vezes a gente consegue reverter de maneira muito pouca, né, a gente acaba não tendo. Então, isso, de certa forma, a ideia de você diminuir ou alertar com a diminuição do uso do cigarro é importante. Especialmente.